For me, having known her for, you know, and having her, you know, we've shared our lives so closely over the last 15 years, to me it's, I still see Fernanda as an athlete, and I'm amazed at the consistency and the determination, especially over such a long run. But more than anything, it's just so refreshing to see the beauty and grace that she's brought to the sport. She has such a steadiness in the sport. A lot of athletes that I've come across don't really seem to have a balance between the sport and their life, their view on life. Everything is just about racing, just about triathlon. And for Fernanda, for sure, it's about doing well in the sport, but also it's about her friends and her family and the people like myself that she has made great friends with over the years. Uma mulher de ferro leva anos. Trinta ouvindo tiros, mais 20 cortando água, 14 inventando vento, 15 pintando o corpo, 18 levantando troféus, mais 20 acreditando num sonho, atravessando países, ignorando madrugadas, vencendo a si própria. Uma mulher de ferro leva anos. Trinta ouvindo o locutor, mais 20 ouvindo o despertador, 14 convivendo com a sombra, 18 pisando o asfalto, mais 13 molhando a cabeça, 15 bebendo no canudo, uma vida partindo fitas. Uma mulher de ferro leva anos. Isso faz parte da minha vida, não é só o meu trabalho, né? Por acaso, o meu trabalho é o que eu mais gosto de fazer. Nunca ninguém imaginava que você poderia escolher o triatlon como uma profissão. E eu escolhi e deu certo. E eu sou muito feliz e muito realizada por isso. Como é que uma pessoa consegue esse tempo todo manter uma vida espartana que ela consegue manter até hoje com essa disciplina rígida para poder treinar e competir? Porque o difícil, além de competir no triatlo, é muito difícil. Mas a rotina de treinamento é uma coisa absurdamente difícil e ela consegue fazer isso com uma tranquilidade muito grande. Ou seja, é uma decisão madura, é uma coisa pensada. Enfim, foi uma vida que ela escolheu que fosse assim. Uma mulher de ferro dentro de um ser humano de carne e osso. Uma pessoa que atingiu o ápice profissional por extrema dedicação ao triatlo. Fernanda Keller nunca parou para fazer as contas de quantas horas já treinou até hoje, desde a primeira vez que nadou, pedalou e correu. E isso foi em 1982. Sua história se confunde com a história do triatlo. Ela chegou em casa com essa novidade, coisa que a gente nem nunca tinha visto falar em triatlo naquela época, né? Tava no início no Brasil aqui. Ninguém conhecia triatlo, pensava que era teatro. Ela, preciso de uma bicicleta, não sei o quê, o pai comprou aquela bicicleta correndo. Aquele jornalzinho que anuncia coisa de venda, que existia no Rio, vende tudo naquele jornal.
eu fui ver uma bicicleta de um ex-corredor de bicicleta. Fui lá, comprei a bicicleta para ela na época, 500 pratas. Concluiu a prova, daí nunca mais ela disse, eu já sei o que é que eu quero. Ela adorou, tava, e nós quase morrendo quando fomos assistir a prova. Meu Deus, que loucura! E eu falando, pai, Fernando, torcendo para ela parar, porque eu já estava cansada de ver fazer a prova, mas ela terminou numa boa, tranquila, e a partir daí... O início de Fernanda Kelly nos treinos foi nas ruas de Niterói. Ela era a única mulher na cidade que praticava esporte. A essa altura, a ex-professora de dança já tinha deixado as salas de aulas para trás. Foi contaminada de vez pela vontade de estar entre as melhores no esporte. Minha família, no início, minha mãe ficou muito assustada porque eu ficava o dia inteiro na rua, então eu andava de bicicleta nos lugares que ela não sabia onde eu estava. Ela não entendeu muito, né? E também quando eu comecei a fazer essas provas, ela ficava com medo, porque eu demorava muito fazendo, ela ia assistir e achava que era muito sofrimento. Mas depois que ela foi vendo que era isso que eu queria, acabei envolvendo todo mundo. A triatleta passou a participar de várias competições de curta distância entre 1983 e 1986. Fazendo um total de 37 provas. Foi nessa época que a imprensa descobriu Fernanda Keller. Em 1984, o primeiro título, campeã brasileira. Desde 86 comecei a ganhar tudo que é campeonato no Brasil. E eu ficava muito feliz, né? Mas também eu sabia que não era só ganhar um campeonato no Brasil que eu ia conseguir alguma coisa, né? E eu sabia que a prova mais importante do mundo era o Havaí. Falei, então eu tenho que ir pro Havaí, né? Entender o sucesso e a paixão de Fernanda Kelly pelo esporte, é preciso conhecer um pouco da história do triatlon. Foi a possibilidade de praticar esportes ao ar livre que fez Fernanda Kelly se interessar, primeiro pelo esporte nascido no Havaí no final da década de 70, no formato de Ironman. Com o passar dos anos, o esporte ganhou provas com distâncias diferentes. Mas foi no Ironman, a modalidade mais longa e mais difícil, que essa niteroiense encontrou motivação e vontade de praticar esportes profissionalmente. É uma prova de superação, é uma prova de força, é uma prova de concentração, de garra, de muita determinação, né? É uma prova de guerreiros, então você tem que se preparar muito mentalmente, fisicamente, espiritualmente, sempre. Você nunca pode vir para uma prova como essa sem estar preparado para uma batalha. E é uma batalha muito bonita, porque é uma batalha que o vencedor é a pessoa que consegue se superar, é a pessoa que consegue mostrar seu talento, sua garra, de uma forma mais bonita possível, assim, né? Mais honesta, assim. Então é emocionante você assistir uma prova com 1.800 atletas e 1.800 campeões. Resistir 3 km e 800 metros nadando, aguentar 180 km pedalando e enfrentar 42 km de corrida é fácil. Ou então impossível. Eles são considerados seres de ferro. Mesmo os mais fortes,
aparentemente imbatíveis, podem ficar pelo caminho. As dores incomodam, as dificuldades aparecem, o corpo já não aguenta mais. Cruzar a linha de chegada é cada vez mais difícil. Começa uma prova, a última coisa que você pensa é de não terminar a prova, assim, né? Independente de ficar em primeiro, segundo, terceiro, mas você quer fazer uma boa prova. E quando isso você é tirado, isso de você, você fica tentando falar, ai meu Deus, por quê, cara? Por que que eu fui sentir isso, né? Então você fica tentando arrumar alguma coisa, as pessoas falam muita coisa pra tentar te convencer, não, tudo bem, mas isso não foi nada, tem outras, mas é essa, né? Então eu tenho que sentir isso, não tem como não ficar triste. Mesmo você aprendendo, mesmo sendo um ensinamento, mesmo sendo coisas que você teria que ter passado na tua vida, mas não é legal, assim, na hora é muito ruim. Durante uma prova de Ironman, todo tipo de problema pode acontecer. Além dos problemas físicos, de contusão ou lesão, que podem ser gravíssimos, o atleta tem que administrar sua força de vontade o tempo inteiro. São momentos onde o corpo precisa ser de ferro e a perseverança de aço. Usar a linha de chegada numa prova como Ironman é como você se sentisse, assim, abençoado, sabe? Assim, é como se sentisse realmente a mão de Deus, assim. Você cruza a linha e você fala assim, cara, obrigada, consegui. I personally feel like she's one of the great ambassadors from the sport. And coming from Brazil, she brings a whole beautiful flair to what it means to be an athlete, to what it means to be a woman professional athlete. And I think a lot of the other women can learn a lot of great lessons from her. She's part of the history of the sport. She's going to be the special aunt to everybody's children. And yet, you know what? She toes the line here every year in Hawaii. She doesn't look like she's aged a year. She still looks like she's 23 years old to me. Disposta a ganhar experiência em prova de longa distância, Fernanda Keller decidiu, em 1988, ir morar em San Diego, cidade americana considerada a meca do triatlon mundial. Foi onde teve a oportunidade de treinar ao lado de grandes ídolos do Ironman, como Scott Tinley, Mark Allen, David Scott, Scott Molina e Paula Newby Fraser. Nessa temporada, conheceu o técnico Ron Smith, que deu a ela as orientações essenciais para quem tinha o sonho de fazer nome no esporte. O Ron Smith foi muito importante na minha carreira, porque era uma época assim que eu estava muito sozinha. Foi a primeira vez que eu vim para cá. Então, assim, eu tinha muito que acreditar em mim, porque era muito difícil, e ele foi uma pessoa que acreditou em mim, assim, que me levava para as provas, me dava carona. She had a lot of potential, but you know, I knew she was a good runner because I watched her run. Her swimming was, but that wasn't a big deal, but she was so anxious to do well and so willing to learn and work hard, very hard work. She worked as hard as any professional triathlete I've ever trained. And I've trained many great athletes. She worked hard. Good skills, good talent, but mostly desire. Say, how do you say desire? Desire, yeah. Desire. That's a good word. San Diego foi uma excelente oportunidade profissional para Fernanda Keller. Ali, ela amadureceu, fez histórias e amigos.
San Diego é um lugar muito legal, muito especial para mim, porque me faz recordar de quando eu comecei no esporte, né? O primeiro lugar que eu vim treinar. E no início era muito difícil, né? Não conhecia ninguém, eu achava tudo estranho, o lugar, a comida. E depois foi um teste para mim, porque era muito solitário, né? E era muito duro, era muito treino, eram horas e horas de treino. E aí eu conheci uma atleta chamada Shannon Delaney, que hoje em dia é uma das minhas melhores amigas. E ela, na época, ela era profissional também, competia. E eu estava muito mal hospedada aqui. E aí ela falou, nossa, todo dia eu tenho que vir aqui te buscar e tal, e é longe. So I invited her back to my house. And that first day, she ended up staying maybe for 3 months, which was wonderful. It was kind of having a built-in training partner, but more importantly, a built-in friend. It was someone that really enjoyed the lifestyle and was very methodical about her training. And we were both very new to the sport, so it was, you know, really kind of fun challenging each other, but also having someone to really kind of motivate each other. And, you know, from then on, it's been, I think for the next 3 or 4 years, she'd spend anywhere from 3 to 6 months in San Diego, mostly with my family. Então, para mim, foi máximo, porque a gente não só treinava o dia inteiro, mas como eu conhecia todas as pessoas, porque ela já conhecia todo mundo. E, acima de tudo, a gente se divertia muito, né? A triatleta Shannon Delaney é um exemplo de amizade que dura até hoje. A aproximação foi tão forte que hoje Fernanda é madrinha de seus dois filhos. A gente vibra não só mais com as vitórias no triatlon, né? Mas com os relacionamentos pessoais, com as famílias, né? A gente está sempre se reunindo, ou numa praia, ou numa festa, ou num churrasco. Todo mundo se recorda. E é muito legal isso, né? Acho que é o que fica no esporte, né? Você, são as amizades que você faz, são as pessoas que vão ficar para sempre na sua vida, né? Na volta ao Brasil, Fernanda Keller foi se aperfeiçoando nas provas e conquistando mais títulos. No final da década de 80, chamou a atenção com uma atitude inédita. Nessa época também tínhamos assim, um monte de atletas boas, era muito disputado, tinha um grupo de atletas e aí começou a ver essa diferença de premiação. Os atletas masculinos, eles achavam que a prova deles era muito mais disputada do que das mulheres, então havia essa diferença de premiação. E aí existiam as reuniões, as palestras anteriores às provas, muito bate-boca, e em determinado momento lá, a Fernanda, eu acho que umas 2 ou 3 atletas se uniram à Fernanda lá, resolveram que não iam competir. A partir desse fato aí, dessa reviravolta aí que a Fernanda comandou, as coisas mudaram, voltou a premiação a ser masculino e feminino, a mesma premiação, e é o que é até hoje. Até o ano de 2001, Fernanda Keller participou de provas curtas e longas. Escolheu não participar dos Jogos Olímpicos de Sydney, porque nessa época já dedicava mais tempo aos treinos do Ironman, modalidade que não faz parte da Olimpíada. Fernanda viajou o mundo com o parceiro que já tinha escolhido para toda a vida, o triatlo. E com ele, se tornou a melhor atleta em todas as distâncias.
só quem tem, acho que quando você tem um coração muito puro, assim, de vontade, de querer muito isso aqui, porque você quer pra você, você acaba conseguindo se superar por tanto tempo. Agora, se você quer só pra ganhar e pegar a grana e ir embora, o significado é outro, assim. Então, não é o significado, assim, que é pra minha vida, assim, o que é o Ironman, o que é o esporte, né? É muito mais, né? O estilo, é o jeito que eu vejo o esporte, o jeito que eu vejo a vida. Então, se complementa numa coisa só. Em 2002, Fernanda tomou uma decisão. Passou a se dedicar somente a provas longas. Toda essa dedicação ao esporte apresenta números altos na vida da atleta. São mais de 200 provas em 22 anos de carreira. Uma média de uma prova e meia por mês. Tempo não recomendado pelos técnicos para uma boa recuperação. Hoje em dia, a ciência esportiva já meio que conseguiu decifrar isso. A Fernanda, com certeza, ela nasceu com esse gene. Ela é uma pessoa que soube aproveitar o talento com que ela tem, junto com que ela nasceu, com essa qualidade que ela nasceu. Com certeza, ela é feita para isso. Ela veio de fábrica para isso. Fernanda Keller, you know, she is like me. She's a little shorter and she has a fantastic efficiency rate. When she runs, her legs are bang, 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 and her legs on the bike are very good and she's become a very good swimmer. So it doesn't matter how high you are, how short you are, Fernanda Keller fits a very good mold and it helps to be beautiful. A opção de vida feita por Fernanda rendeu frutos. Chegou em primeiro lugar em 100 provas das mais de 200 que participou. E esses resultados renderam 30 títulos de campeonatos com o tempo mais rápido. Números invejáveis e inatingíveis para muitos triatletas nacionais e internacionais. Ela é muito consistente. Durante toda a carreira, ela, lógico, tem pequenos altos e baixos, mas eu nunca escutei falar, ah, a Fernanda tá com lesão, ah, a Fernanda tá mal, ah, não, nunca. Perder é normal, ninguém pode ser máquina o tempo todo e chegar em primeiro lugar. Mas sempre foi uma pessoa constante, de estar entre as primeiras. Isso que é importante de ser observado. Eu sempre acreditei muito, assim, em mim. E achava assim que para eu conseguir ter resultado e chegar onde eu gostaria, né, e tal, eu precisaria de ter muita concentração e levar, eu sou muito séria, assim, né, eu levo as coisas, apesar de gostar de brincar, de me divertir, mas eu coloco meio um foco, assim, e eu acho importante seguir aquilo, não falto, eu planejei aquilo ali, o treino, então vai ter que fazer o treino, eu faço, pode chover, cair raio. Seu Manuel Nunes e Dona Terezinha Keller são pais torcedores. E junto com o filho Manolo, acompanham Fernanda em quase todas as aventuras esportivas. E uma dessas provas, em especial, mexeu com toda a família. Foi um Ironman que saiu de Angra e veio até o Rio de Janeiro, né? Quem estava realmente disputando ali com ela era a Wendy. E a Wendy saiu da água, bem na frente, claro que ela nada muito. E Fernanda veio no ritmo dela, tranquila, e foi chegando na bicicleta, foi chegando na bicicleta, foi chegando.
quando Fernanda estava quase chegando perto dela, nós sentimos, que nós vimos atrás de carro, que ela começou a diminuir o ritmo. Eu falei assim, Manel, vamos embora, vamos deixar ela aqui, porque ela, de repente, percebendo a gente até aqui atrás, pode ficar mais nervosa e tal, fomos pra frente. Quando ela chegou, que eu olhei pra ela, e sabe, mãe é mãe, né? Eu falei assim, gente, Fernanda, não está bem, não está bem, não está bem. Aí ela entrou, quando ela entrou pra transição, ela já entrou, já assim, que meio que querendo chorar. Aí ela foi lá, demorou um pouquinho para sair, demorou um pouquinho, daqui a pouco ela saiu. E aí eu vi que o Armando e Manelzinho e o Careca, que é um amigo dela, estava aí, foram atrás dela. Ela saindo, eles falando, vai Fernanda, vai, lembra quem você é. Armando, lembra, disse, Fernanda, lembra quem você é, vai embora, vai que você vai aguentar. E ela assim, meio que chorando, e foi embora. Aí foi. E a gente não dava para acompanhar. Quando a gente estava lá no meio da prova, da coisa, a gente achando que Fernanda não estava, só escuto quando anuncia lá no alto-falante, Fernanda Kelly acaba de ultrapassar a Wayne. Quando ela chegou, foi a primeira vez na minha vida que eu vejo Fernanda atravessar uma faixa aos prantos. Ela ultrapassou todos os limites dela. Aí ela veio correndo, me abraçou. Mamãe, não sei como é que eu consegui, não sei como eu consegui. No dia seguinte, ela estava toda de rubéola. Estava com rubéola e não sabia que estava. Quer dizer, ela fez a prova no limite dela. Irmão, conhecido como Manolo ou Manelzinho, é presença constante nas principais provas. Ele também é o chefe que prepara os pratos prediletos da irmã. Não, o que acontecia? A gente chegava em lugares e não gostava muito da comida. E via que tinha a matéria-prima, tinha tudo. Tem alface, tomate, carne, frango, lasanha, tudo tinha. Aí eu comecei a ficar nada. Vê de ir naquele restaurante, comer aquela comida mais ou menos ali. Deixa que eu faço, vou testar. Aí foi começando, foi fazendo. Eu sempre gostei de cozinhar. E hoje em dia a gente vê de comer em casa. Fica mais reservado, todo mundo come quietinho, a hora que quiser. E ela é boa de boca, come bastante coisa. Tudo. Menos fritura. Além de chefe oficial, Manolo também é o maior auxiliar de Fernanda nas provas. Ele passa os tempos informando a diferença dela para as principais adversárias. O dia da prova eu acho muito difícil, assim, que passa na minha cabeça a história todinha, entendeu? Sai um negócio lá do fundo do coração de falar assim, ó, vamos, que você vai conseguir. José Ponciano não planejava ser voluntário nas provas de Fernanda. Eles se conheceram no Havaí. Ponciano estava ajudando o triatleta Alexandre Ribeiro. Alexandre não teve um bom desempenho e pediu para que Ponciano desse força a uma brasileira. Gente morta, vamos lá, bicicletinha! Vamos lá! Desde então, ele auxilia a triatleta nas competições mais importantes. A Fernanda precisa, antes da prova, aquele apoio, na hora da prova, antes da largada, sabe? Aquela concentração, precisa. Tem que ter uma pessoa ali que entende o que um atleta precisa. Eu nunca fui um atleta de nível, mas eu competi muitas provas, sabe? Então eu tento representar aquele apoio pro atleta.
3:34, vamos lá! Não pode acompanhar do lado de bicicleta, mas a gente para a bicicleta, vai pro asfalto, pega o tempo, vê as outras meninas e vai dando as diferenças. E às vezes não é só diferença de tempo, às vezes é para passar uma energia positiva para ela, falar, vamos lá, você consegue, você pode, você vai fazer. Vai nessa, menina, vamos nessa! Vamos nessa! Porque tem muita gente que tá ali, tá gritando, ó, vamos lá, vamos ali, mas não sabe o que que tá acontecendo. Eu sinto, numa hora de uma prova, numa corrida ou numa bicicleta, o que que o atleta sente, o que o atleta precisa. Apesar de uma rotina carregada por treinos, Fernanda sempre soube achar o contraponto e buscar diversão. Os triatletas Marcos Ornelas e Armando Barcelos eram companheiros inseparáveis dela na década de 90. Treinavam juntos em Niterói e na estrada. A companhia nos treinos valia também se estivesse no Havaí. No Brasil, todas as quartas tinham um treino que virou clássico. Pedalavam na estrada Manilha-Magé e depois seguiam para Teresópolis ou Friburgo. E sempre com o técnico Marcelo Borges. No início de 2005, eles se reencontraram para lembrar os bons tempos e rir dos mesmos problemas. Bom dia, Fê. Não quero registrar aqui já para começar o treino. Marquinho atrasou 12 minutos, porque eu sou um cara mais pontual que tem. Fernanda sabe disso. Só sai de casa quando abre a padaria, quer dizer. Marquinho atrasou 12 minutos e o meu pão chegou cedo. Culpa do Marquinho. Só para registrar, para deixar registrado. Está igualzinho os velhos tempos. Eu na frente e os dois atrás. Está expressando exatamente a realidade como era. Isso no início do treino, agora a gente vai ver no final. Ó, vocês vão ver hoje a realidade de mais de 10 anos treinando diariamente. Escovado. Hoje eu tô em casa, montanha. Aí o Brasil todo vai ver o que que eu fazia com ele, todo treino. É, primeiro milha dos pintos. Aí eu deixo ele na frente aí, afinal a gente conversa. Eu só falo depois de um Ironman. Pra mim tem que nadar, pedalar e correr, aí a gente conversa no final. Treino é assim mesmo, eles vêm pra me ajudar. A vida inteira, eu só fico na roda, aí na hora da prova, tudo bem. Martins tá achando que tá me enganando, fazendo essa cara de não estar cansado. Tá morto. Poucas vezes na minha vida me senti tão bem quanto hoje. Muito poucas vezes. Dá pra ver pela expressão dele, olha só. A tranquilidade. Nossos treinos eram duros, muito difíceis, tinha que ter muita disciplina, mas no final era um prazer que não dá pra falar. A gente passava o dia inteiro pedalando, acabava em Teresópolis, em Friburgo. As brincadeiras, vira e mexe tinha um convidado que vinha com a gente. As pessoas que sabe? Vinham com a gente eram o Gustavo Garzon, que era o rei de comer empada Zé no Luiz. Final. Zé Luiz, o Alexandre Ribeiro. Porque nós três éramos, assim, os três atletas e o Marcelo, o técnico, que era uma equipe meio assim. E vira e mexe vinha um amigo convidado. Mas isso a gente se divertia muito, assim. A gente já fez um ciclismo que passou fome pedalando. Fernanda é atleta que qualquer treinador que almejaria ter, né? Concentração, determinação, capacidade, conhecimento do corpo, da sua capacidade de superação, pontualidade, quer dizer, seriam adjetivos que a gente não teria, seria difícil qualificar a Fernanda como atleta da quantidade de adjetivos bons que a gente teria para dar para ela. Eu acho que Fernanda, de todos nós, né, no caso da nossa equipe, ela sempre foi assim, a mais profissional. Talvez até por isso ela colhe os resultados melhores hoje em dia.
ela sempre foi extremamente profissional, muito preocupada com equipamento, muito preocupada com a pontualidade, com a execução dos treinos, com a recuperação, massagem, alongamento, pós-treino. Então ela sempre teve muito cuidado com essas coisas todas, né? Então isso fez com que ao longo dos anos ela tivesse esse tipo de resultado que ela vem colhendo hoje. Eu acho que a determinação que ela tem de estar ali, o compromisso, a cumplicidade junto com o Marcelo, que treina ela, né? De estar todo dia ali acordando, vindo para a estrada, com sol, chuva, feriado, Natal, Carnaval. Quantas vezes a gente já treinou aqui e nego passa, bate, joga coisa, até já jogaram coisa nela, ela sozinha. E ela nunca se desestimulou por causa disso. Esses anos todos aí, é sempre igual, sempre ali guerreira. Ela é muito guerreira e é um exemplo pra gente. Aqui o Rio de Janeiro é bom pra você passear, é bom pra um turismo, é bom pra você fazer um mountain bike, tá? Mas não pra treinar pra um Ironman sério. O que me impressiona na Fernanda, como é que ela conseguiu ser altamente disciplinada, como é que ela conseguiu se estruturar e durante esses anos todos, ela nunca quebrou a rotina dela de acordar às 5 da manhã, pegar o carro dela e ir lá pro Quinto dos Infernos, na Rio Teresópolis, voltar. Né? Essa disciplina, essa organização que ela teve, foi primordial para que ela alcançasse essas, né, excelentes colocações no Havaí, não só no Havaí como no Brasil. Né? O dia de Fernanda Keller começa cedo. 4:30 da manhã, está de pé, preparando a vitamina e arrumando a mochila. No carro, vai sempre pensando no que precisa melhorar. O destino é Niterói, a 50 quilômetros de onde mora. O mais difícil, para mim, é a distância que você tem que dirigir, principalmente agora, assim, para começar o treino de ciclismo, né? Isso é a coisa mais difícil da rotina do meu treinamento. Para nadar, correr, é maravilhoso. Eu faço em casa, do lado da minha casa. Mas o ciclismo, por eu morar numa cidade grande, eu tenho que dirigir horas até conseguir chegar num local que eu acho seguro e que dê para fazer um treino de qualidade. Em Niterói, ela encontra quem vai ajudá-la no primeiro treino do dia. Prazer, Ciro. Moto Pacing. Renato. Bom dia. Técnica da arte da obra, Marcelo Bora. Hoje é um contrarrelógio de 180 quilômetros que a gente faz aqui, né, na moto, né? Sempre tentando fazer uma progressão, melhorando o tempo. É um treino duro, muita concentração, mas é um treino excelente. Muito bom, 180 quilômetros, essa distância ela vai ir. E a gente tem todo ano uma previsão, né? Todo ano a gente está melhorando, vai melhorando, mantendo, nunca cai. A função aqui é dar segurança a ela para não ser, evitar esse negócio de atropelamento que acontece muito, entendeu? Eu sempre dou essa segurança a ela, o máximo que eu posso fazer é isso. Pô, a função é fazer ela ir o mais rápido possível, né, cara? Faz um vácuo para ela, que ela ganha um dito ritmo legal, né? Na hora da competição ela consegue forçar melhor, andar mais rápido, né? Eu tenho que fazer com que ela desvie dos buracos, né? E não posso me perder dela também, senão a gente perde o vácuo, né? É estressante um pouco, porque fico ouvindo ela no meu ouvido ali atrás falando, vai, não, tá errado. Mas é legal, cara. Poder estar ajudando é muito bom. Muito bom. Pode ser esse o último. Qual excelente. 3:48:50. Depois do ciclismo, Fernanda Keller se prepara para o segundo treino do dia, a natação. Fernanda nada durante uma hora na piscina. Apesar da prova ser sempre no mar, o treino acontece 90% na piscina. É mais técnico e é possível controlar a velocidade. Na corrida, Fernanda tem a companhia de Ronaldo, corredor de rua, e que acompanha a triatleta nos treinos 3 vezes por semana. Ele dá apoio nos treinos de longa distância e intervalados.
durante a prova, ter cheio de gente batendo palma, torcendo, incentivando. É muito legal. E no dia a dia, você que tem que fazer isso com você mesmo, né? Acho que você que tem que chegar na piscina, você que tem que chegar na estrada e você ser seu torcedor e você falar pra você mesmo, vambora, acorda, neguinha, vamos lá treinar, entendeu? E força! Sempre que a agenda permite, Fernanda Keller testa o que tem de mais novo em tecnologia. Só que para isso, ela precisa ir até San Diego, a mesma cidade onde morou no início da carreira. O legal de San Diego é você saber que você não é, sabe, um ET, assim. Você não tá fazendo triatlo e a pessoa fica te perguntando. Ironman? O que é isso? Nossa! Quando você fala que você faz Ironman, você faz triatlo, é muito fácil você encontrar pessoas em todos os lugares que fazem triatlo. Não só profissionalmente, mas principalmente os amadores. Porque todo mundo aqui pratica algum esporte, ou anda de bicicleta, ou corre. Todo mundo, assim, principalmente na Califórnia, né? Acho que... E aqui, então, é a Meca, o lugar que mais respira, assim, esporte no verão. Em San Diego, Fernanda foi a um lugar conhecido como Túnel do Vento, ajustar todos os detalhes da bicicleta para melhorar a aerodinâmica. Esse local aqui atrás é onde vários nomes super importantes do esporte vêm testar seus equipamentos no início da temporada. O Lance Armstrong já veio aqui várias vezes, o Zé Azevedo também, outro ciclista muito importante. E hoje nós vamos fazer essa experiência, né? Eu quero testar o meu equipamento para começar a temporada sem perder um minuto. No túnel, a única presença permitida é a do atleta. A tecnologia de ponta permite que as câmeras de filmar tenham um computador que indica a cadência, frequência cardíaca e velocidade do atleta. O vento é frontal e frio, numa temperatura nada confortável. Está sendo testado a minha posição e o que pode ser, os pequenos detalhes que podem ser modificados para que eu possa ganhar em relação à aerodinâmica contra o vento. O Ironman começou a ser praticado em 1978, no Havaí, por iniciativa do comandante da Marinha, John Collins. Os participantes nadaram 3 quilômetros e 800 metros no mar de Waikiki, deram uma volta de ciclismo na ilha de Oahu, no total de 180 quilômetros, e correram 42 quilômetros na orla de Honolulu. O primeiro homem de ferro da história foi o americano Gordon Haller, em 11 horas, 46 minutos e 58 segundos. Em pouco tempo, esse acontecimento atravessou os 5 continentes e logo foi criada a etapa mundial da competição. A prova ficou no Havaí, mas mudou de ilha. Em todos os meses de outubro, no primeiro sábado de lua cheia do mês, centenas de atletas profissionais e amadores participam da competição, que acontece na ilha do Havaí, conhecida como Big Island. O primeiro ano de Fernanda Keller no Havaí foi em 1987, quando ficou em quarto lugar na categoria. Se apaixonou pela prova e pela magia da ilha e volta todos os anos.
nessa ilha de origem vulcânica que Fernanda Keller conquistou as melhores colocações como uma mulher de ferro. Ai, meu Deus! De novo aqui, né? Todo esporte tem um Olimpo. O do Ironman fica no Havaí. Foi justamente nesse Olimpo que Fernanda Keller conseguiu se destacar em todos os anos que competiu. É a atleta mais constante de todos os tempos no Ironman do Havaí. Ela nunca deixou de completar essa prova. Todas as vezes que eu subi no pódio, numa prova mais importante do mundo de triatlon, foi aqui em Kona, no Havaí. E as mais importantes páginas da minha vida como atleta foram escritas aqui. Alô! Vai com Deus, tudo vai dar certo, tá? Vai com Deus. Malakua, we can cry out to you, we come here to you, Pukalani. Open up the heavens, let your sun rise. Bless all these athletes. You who created these islands. You who created heaven and earth. We cry out to you, let your light shine on this day. Bless us now, we pray in Hawaii'i. Bless all who are here. Bless you. You know, Hawaii is a very amazing race. It could eat at you, it could get the best of you, and to think that Fernanda, over all these years, has not only done consecutive races, but she's finished every race. So I would imagine that not only would myself feel the pride in the fact that she's finishing, but she must pull such an amazing strength by finishing this race every time she's entered. You know, when you see some of the top athletes let this race get to them or they decide not to finish this race, and you know, it can eat at you for an entire year. And just the fact that she's been able to be so consistent here in Hawaii, she obviously pulls a lot of spirituality from this island, a lot of peace and a lot of love, because that's what it takes to finish. Na prova ela tem aquela vontade de ganhar, ela se concentra, não tem outra coisa para atrapalhar ela. Mesmo ela ali sentindo o que as outras estão sentindo, um calor, aquele calor do Havaí, aquela subida, ela consegue fazer o que ela quer. É força de vontade, amor pelo esporte que ela tem, e a vontade de competir e ganhar a prova. Fernanda Keller, coming in off the backside from Brazil. You know, I know she's going to go out there and she's going to be right in the mix of it. We're going to get out in the marathon, and somewhere out in that top 10 or 15 people, we're going to see Fernanda. You just never know where it's going to land up, but you know that you will see her in amongst the very, very best athletes in the world, and that's what makes her so amazing. Doer vai doer, de qualquer jeito. Então, você tem que se concentrar, porque aí chega a certo ponto que se doer mais um pouquinho, você vai andar mais rápido. Então, vale a pena você sofrer um pouquinho e aguentar, porque no final você vai ficar bem feliz. Pô, 19 edições no Ironman do Havaí consecutivas. Ó, fico até arrepiado, juro por Deus. Acho que 42 anos de idade, a disposição que ela tem dá para permanecer no esporte, para continuar no esporte. Para mim, ela é a melhor do Ironman da Havaí. Impressionante.
terminar a prova é um trabalho mental o tempo inteiro. Você entra numa prova de Ironman e você fala, vamos lá, força, não sei o quê. No meio da prova você fala assim, cara, eu sou louco, o que eu tô fazendo aqui? Meu Deus do céu, eu acho que nunca mais vou querer vir, é a última vez, tá doendo muito, não sei o quê. Você consegue ganhar isso? Aí você cruza a prova, a linha, você fala assim, não, é muito bom. Quando é a próxima? Você tá entre os 5 melhores, tá entre os melhores sempre, eu acho que isso é muito difícil, isso é raro, então, obrigada. You probably can't tell me who won the 1983 Ironman, but you can tell me who finished third in Ironman, what, it was it 8 years in a row or something like that? I think everybody would know that. A gente tem aí a mulher mais resistente do mundo é a Fernanda Keller, que tem os melhores resultados no Havaí, mas não teve nenhuma mulher, nenhum homem, nenhum ser humano que chegou entre os 10 primeiros colocados no Ironman do Havaí, que é o campeonato mundial, que é o maior evento do mundo. Não tem. Ela é a pessoa que chegou mais vezes entre os 10 primeiros. Então, só isso é a expressão da história dela. Fernanda Keller também se realiza na difusão do esporte. Por isso criou, em 1998, o Instituto Fernanda Keller. Crianças entre 7 e 17 anos participam de aulas que são diárias. O objetivo é fazer com que a criança tenha contato com o esporte e, com isso, ter uma melhor qualidade de vida. Quando eu não fazia projeto, um monte de gente fazia. Eu queria pedir minha mãe pra me botar um projeto pra ver como é que é, pra ver se é bom. Aí agora minha mãe botou, aí eu não vou faltar mais não. Agora eu vou ficar até eu crescer. Mudou muita coisa, assim, em relação ao estudo. Os outros dizem que atrapalha, ai, você chega cansado na escola, mas ao contrário, chega com mais disposição para estudar. Eu chego no colégio pensando, ai, eu tenho que treinar, ficar cansada, isso. Mas depois, vou treinar, depois vou para casa e vou descansar. Então aí eu esqueço. E esse lado de estudar foi até melhor, porque, assim, eu já tenho na minha cabeça uma profissão, que eu pretendo fazer educação física. Então acho que ajudou mais, sabe, porque eu não tinha ideia do que ia fazer. E melhorou, assim, muita coisa, até convívio familiar com outras pessoas também, você conhece gente nova. Esse projeto social, ele é um sonho para mim, realizado. Hoje a gente já atendeu milhares de crianças e continua atendendo um monte de crianças. E essa semente que a gente planta no coração delas, assim, que a gente consegue passar da saúde, do esporte, de tudo de positivo que elas conseguem através do esporte, da disciplina, da saúde, uma qualidade de vida. Eu acho que isso é para a vida toda. Eu acho que isso é muito mais importante do que você conquistar um título, um campeonato e guardar isso para você. Isso é uma forma que eu consegui de retribuir e realmente ver. É me sentir campeã, sabe? Porque quando eu vejo todas essas crianças correndo na trilha do esporte, eu acho que é como se eu estivesse vencendo uma grande prova de Ironman, entendeu? É tão importante, tão significante quanto isso.
trabalho dela vai continuar por muito tempo através dessas crianças que estão vendo nela um exemplo de determinação, de saber o que quer, saber que a vida não é só vitória, que a vida também a gente tem perdas e tem ganhos. Isso tudo é uma coisa que eu acho que é importante nela. Sabe, que eu acho de positivo em toda essa carreira dela, dessa coisa do espírito campeão, porque campeão não é só você vencer em competições, e sim você tentar vencer ajudando as pessoas, sabe, a participar daquilo que ela participou, a ter a oportunidade que ela teve. E eu acho isso muito importante, sabe, ela tenta mostrar isso através dos exemplos que ela dá, então eu acho isso muito importante. When you look at role models in a person, Fernanda Keller fits the mold of an idol, an ambassador to the sport of triathlon, but an ambassador to a country. Fernanda Keller has been in triathlon for nearly 20 years, and she has been at the top level for 20 years. That's an incredible feat. So to me, she is one of the greatest ambassadors Brazil could ever have. I think she's left her mark on the sport, not only with her charm, grace, and beauty, but her longevity and consistency at the very top. I think she has a place in that Hall of Fame. She has been consistent, she stayed uninjured, she's continually been a threat to the competition, and remains so today at 42 years old, I believe. So I think she'll be remembered in the sport for many years to come. Acho que gostaria de ser lembrada como uma pessoa que sempre teve muita raça assim, para enfrentar as provas, e determinação e coragem, mas como uma guerreira, assim, né? Que de repente ninguém acreditava, né, que pudesse chegar e que pudesse conquistar esses resultados todos que eu conquistei e que eu conseguia. Então, lembrada assim, para que as pessoas elas acreditem nelas, né? Quando elas olhem para mim, elas não imaginem uma coisa distante, que elas olhem para mim e falam, nossa, a Fernanda conseguiu, eu vou conseguir também. Uma mulher de ferro só ultrapassa o adversário quando aprende a vencer a sombra. Uma mulher de ferro só é de ferro quando o corpo que recebe a coroa é dono da alma que parte a fita. Uma mulher de ferro só é de ferro quando seu corpo sabe vestir um espírito campeão.